quebrar. Que roda rasgar. Receba, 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 receba
de Deus, Pai. Fecha a palavra que é raça. E onde é a sua faixa de cara? Meu Deus. Fala a sua raça. Onde é a sua raça? Digo sim, aleluia. Não tens porque eu sou contigo. Até o povo que em camada da cega, mandará a mancha da paz. O grande que a súbia mandará a mancha da paz. Sabe o que está acontecendo aqui no teu carro, na súbia mandará? Me mostra o Senhor nessa noite, em camada da cega, mandará. Mas quem disse o Senhor Jesus dessa noite? E sou eu pegando essa coisa e quem não leva? E sou eu tirando essa blusa de quem que o carro pede o carro da seca? Thank you.
Sabe por quê? Porque Jesus não vai deixar, não. Deixa eu te dizer algo. Pra mim não é essa noite. Se você está suicidado, o meu
crianças estão dizendo assim: não vai, não vai, não vai fazer negócio, não vai fazer besteira, porque eu não estou no meio desse negócio, eu não estou no meio desse vento, eu não estou no meio dessa coisa que você vai fazer, aqui no Senhor para a tua vida, eu te derramo toda a tua vida, eu consigo e derramo sobre a tua vida, a minha graça, a minha graça, ela passa pelo coração dessa noite, assim diz o Senhor para a tua vida. Eu falei assim: Senhor, eu não vou falar não. Mas ele tá assim, você vai. Porque eu que mando na sua boca, não é ele. Diz o Senhor Jesus que no deserto ele tem te sustentado. Mesmo no deserto ele mandou maná, mandou tudo para o deserto, para o povo que passasse no deserto. Mas manda dizer o Senhor Jesus Cristo para a sua vida, que a partir de hoje ele vai começar a te sustentar. Me diz o Senhor Jesus, filho, só ele sabe o jeito que ele está aqui dentro hoje. O coração dele, filho, a vontade dele era de ficar em casa. Mas manda te dizer, o meu Senhor Jesus, que meu avô, meu filho, nessa noite, que ele manda te dizer assim: filho, não te preocupa, porque eu estou contigo, tem eu sustentado, tem eu te levantado, tem eu entrado contigo na peleja, tem eu entrado contigo na batalha, tem eu sustentado a tua família, tem eu operado no meio do teu povo, tem eu operado no meio de vós. E diz o Senhor Jesus que Satanás, ele queria tramar soprando o teu ouvido para tu parar a tua caminhada, mas manda dizer o meu Senhor a teu filho nessa noite, que não para, meu filho, não para, meu filho, porque hoje eu começo a soprar, eu começo a soprar, eu começo a soprar, eu começo a soprar sobre esse canto aí, meu filho, o teu projeto, eu começo a soprar, o teu ministério, eu começo a soprar, o que tu tem colocado, desejo no coração para fazer, e te diz o Senhor, e eu entro dentro da tua casa hoje, e começo a operar. Eu começo a fazer tanto de maravilha. Eu começo a fazer tanto de milagre dentro da tua casa. Sabe por quê, meu filho? Porque tu tem me clamado, tu tem me buscado, tu tem me pedido. Tu não tem medido as circunstâncias. Mas te diz o Senhor: eu estou contigo na peleja. Eu estou contigo na batalha. E te diz o Senhor: para tu saber que ele te está falando. Vou pedir meu braço, joelho, na beira da tua casa. E dizeste pra ele assim: não tenho nada em casa, meu Senhor. E meu Senhor diz assim: eu enviei. Porque sou eu Deus que sou da vida dele, e diz o Senhor, para tu saber que ele é Deus da tua vida, assim te diz o Senhor. Sabe Deus onde é ti, e providência de Deus volta aqui, o meu Deus bom, qualquer que eu vou, vai cuidar de mim, e providência de Deus volta aqui, e providência de Deus volta aqui. A senhora, levanta a mão, irmã. A senhora, manda dizer a senhora mesmo. Manda dizer o meu Senhor Jesus nessa noite. O que ele te deu é para tu falar. Abra a boca e fala. Não leva para tua casa, porque ele não é teu. E meu Senhor, manda te dizer: filha, cuidado, porque isso não precisa de mim. Fazer algo na tua vida eu vou fazer, mas o rolo que tu está com ele não é teu. E manda dizer ao meu Senhor que ele vai entrar dentro da tua casa, que ele vai descer uma olho de uma cura dentro da tua casa. E essa só, ah, Jesus de Nazaré, eu não preciso falar, mas tu manda, Senhor. Manda dizer ao meu Senhor, agora ele traz para mim sim, filho, agora eu falei contigo que ele vai entrar dentro da tua casa e vou salvar. Mas diz o Senhor os exércitos. Para fazer um exame, o médico disse que nada se enganar no médico. Nada se enganar.
Eu falei, eu vou botar um segundo aí. Você dizer isso é mentira, eu vou embora. Minha vida tá ficando, meu carro tá ficando, eu vou embora de a pé. Profeta que é profeta, ele não tem medo de falar. Profeta tem profeta, ele tem que chegar e dizer: é verdade ou é mentira? Porque tem muito aí pregando com a lojinha, dizendo aí que você vai receber, que você vai ganhar um aumento de salário, você vai ganhar um apartamento no centro, mas não sabendo da sua condição. Deus dá, mas ele dá dentro da sua condição que tu não passa por. Nunca vi, irmã, onde eu vou saber que a irmã mora, não sei aonde. O profeta falou que esse não é Deus da cabeça. Amém? Já vou passar. Passou. O tempo que eu pregar, Deus me mostrava lá o lindo de destino dela. Pastor, o que é isso? Você está doido? Mas todo mundo disse isso. Eu vou dizer algo profundo da parte de Deus. Deus vai dizer assim: filho, não desiste, porque o que eu tenho medo neste lugar é grande. E quando eu ministrava que eu olhava para ti ali, eu não aguentava. Porque você estava olhando, no momento que você virou para cá, eu via o Deus entrando dentro da congregação e dizendo assim: filho, disse para ele, do mesmo jeito que eu disse para Salomão: Salomão, vai e constrói o templo. Quando Salomão foi construir o templo, eu falei: Deus, eu não vou. Eu preciso ir no livro da Bíblia para tudo que é o que Deus mandou te dizer. E Deus manda dizer assim: filho, disse para ele que eu mandei Salomão construir o templo. E Salomão perguntou: Deus, eu não vou. Deus diz assim: pode ir, porque a minha graça vai estar dentro do teu lugar, a minha presença vai estar dentro do teu lugar. E diz o Senhor: e não se preocupa, não. Se o vento vai passar, deixa o vento passar, sabe por quê? Porque tem Deus que não quer ficar, que não quer receber correção. Mas se diz o Senhor: você vai passar. Faz assim, ó, todo mundo um do lado da outra, um do lado da outra.
Tá faltando um aqui, não? Tá faltando um aqui. Tá? Cadê, Jeová? Tá faltando? Nossa, meu Senhor Jesus é bom mais comigo. Ele não deixa enganado, não, mano. Olha só, presta bastante atenção. Vocês estão preparados? Tá preparado? O que Jeová vai fazer? Tá preparado? Não tá, não. Não tá. Não faz isso comigo, não. Tá preparado? Tá preparado? Fecha o olho. Fecha o olho. Olha, pastor, não precisa se preocupar com a igreja agora, não. O que o meu Senhor mandou fazer agora, que ele vai descer é uma graça agora, um renovo. Porque tem vida aqui que precisa de um renovo do partido do Espírito Santo. Isso é o meu Senhor que disse no meu coração. Falei, não vou fazer isso, não, porque eu estou na igreja dos outros. Ele falou, você vai. Aleluia. Olha, mano. A prepara. A prepara para me encerrar. Ele diz assim, filhos, minha. Filhos, filhos, eu tenho escolhido e tenho chamado. Eu tenho derramado a graça e tenho derramado a unção. Aonde tem colocado o meu renovo e colocado o meu batismo com o Espírito Santo? Cadê o que eu tenho falado com vocês? Cadê o que eu tenho usado em vocês? O que eu tenho profetizado na vida de vocês? E me diz o Senhor Jesus nessa noite, que você sabe algo tremendo, que ele disse para vocês assim, olha só, e quando o Senhor, quando eu olho, meu Deus, peraí, Jesus, como você vai me mandar? É, então vou. Diz o meu Senhor Jesus assim, que quando foi para levantar esse grupo, foi uma peleja. Olha, pastor, você está doido? Contar você não, sabe quem está me contando? O poder do Espírito Santo, se for mentira, você sai daqui da frente e deixa o mundo sozinho. Mas se não for, você vai continuar com o Espírito Santo. Então Deus está dizendo assim, quando foi começar esse grupo, teve duas pessoas que levantou, disse que não ia para frente, que não ia dar certo, e diz assim, ei, aquela ali está dizendo que é crente, é crentinha, não tem nada de crente nem de crentinha. Ah, vai mais uma ali, mas está dizendo meu Senhor Jesus nessa noite, que aquela que disse que não tinha jeito, que não tinha jeito, e meu Deus está dizendo, prepara, que está chegando mais, e está chegando mais, e diz o meu Senhor Jesus, começa a dar lugar, começa a dar lugar, porque eu que vou usar, é eu que vou transformar, e diz o Senhor Jesus Cristo assim, olha, a banda da sépia, que comanda a súbia, ai, de condenar a banda sépia, e Deus está dizendo assim, olha, cuidado, começa a liberar perdão entre uma e outra, começa a banda da sépia, que comanda a súbia, e vou dizer ao Senhor assim, olha aí, ó, chamada a quebra, a banda ápia, e o Senhor está dizendo assim, olha, começa a liberar, porque preguiça não é do reino de Deus, não tem briguinha, não tem brigona. Ah não, eu não vou, porque ela quer falar, ela quer saber mais do que eu, não tem ninguém sabe, quem sabe o poder do Espírito Santo, e está dizendo ao Senhor Jesus, toma muito cuidado o que o povo vai dizer, toma muito cuidado o que o povo vai falar, sabe por quê? Porque o reino está guardado na sépia. Destrava. Vai fora, agora.
pastor que é isso aí? Tá grávida não, viu? Não é grávida não. Olha só o que meu Deus vai fazer agora. Tá morrendo, tá? Tá morrendo, tá? Tá morrendo aí, filhinha? A dor tá aí? Papai me revelou. Papai me falou. Então agora, Jeová. Agora, Jeová. Agora, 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 agora. Nessa caminhada e nessa trilha,
Em nome de Jesus, que Deus abençoe a vida de cada um. No nome do Senhor. Amém? Que o Senhor Jesus abençoe. Glória a Deus. Testificar a fé do irmão e acrescentar, e eu pedi ao Senhor mesmo a sabedoria de Salomão essa semana. Muito obrigado por esta noite, e com a graça salvadora, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo de Deus seja com toda esta comunidade de Sião, hoje e sempre. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Senhor é meu pastor, nada me faltará. É Ele quem te sara. Sê valente. Nós confiamos em Deus. Cumprimento seu amigo e fala: recebe a vitória, continua a vitória. Amanhã tem mais Encontro de Vale às 19 horas, em nome de Jesus. As pessoas que puderem ajudar o irmão Fernando Carvalho, ele está vendendo o CD dele. Quanto é? R$10 cada CD. Ajuda também o abençoado aqui, em nome de Jesus. Amém?